Pastor, o que é absinto? Absinto, meu irmão, derramado sobre a terra, é o sentimento de tristeza profunda e de muito pesar por tudo o que está acontecendo, pelas mortes, pela enfermidade, pelas pestes e pragas. Daí vem as maldições, vem a carga intolerável sobre os mais fracos, oprimidos e cansados. Vem a pressão acarretada com uma sensação de mal-estar e de um incômodo profundo na alma, no espírito, no coração, destruindo o caráter e personalidade das pessoas. O absinto gera dentro do ser humano um peso interior, uma sobrecarga do espírito e a incapacidade e impotência de pensar, refletir para encontrar soluções. O absinto produz uma opressão violenta e a depressão violentíssima nas pessoas. O absinto é o desgosto recolhido, cujas marcas transparecem no semblante abatido, cansado, violado, na inquietação da alma, do espírito. Transparece no ódio, na ira, na raiva, na cólera, nas raízes de amargura, nas palavras ofensivas. O absinto gera o amargor desagradável como fel dentro do ser humano, a mágoa, a impureza, a mácula, o sentimento de amargura e de aspereza por causa do desgosto e do azedume. O absinto opera a acrimônia, a severidade mesmo injusta da crítica, da dureza, das palavras ferrenhas uns contra os outros. E não é isso que você vê, por exemplo, entre os políticos nacionais? Veja, a situação de São Paulo e Brasília, Rio de Janeiro, os líderes, como se comportam, seus correligionários. Então, é hora do padecimento moral e de uma aflição angustiante, produzindo uma tristeza imensa em tudo e em todos. A amargura é a característica de quem é severo demais, que impõe condições com todo rigor. A amargura torna o ser humano inflexível nas suas decisões, extremamente sério, grave, ríspido, duro e austero. Que coisa! O que você acha que está gerado dentro desses homens? O absinto, mas eles não sabem. Eles não conhecem o conserto de Deus com os homens. Eles não conhecem a nova aliança. Eles não conhecem o Evangelho. Eles não conhecem o Novo Testamento. Por isso, a amargura produz o desagradável, gerando a desarmonia intrável, insociável, rude, que fere o próximo, na sua moral, na sua honra, na sua dignidade, por falta de equilíbrio, por falta de trato, penoso, porque a pessoa se torna grosseira, estúpida, amargurada. A amargura faz a pessoa ser intransigente demais, intolerante e sem acordo. O indivíduo com amargura tem um azedume na alma impressionante, uma irritação, uma exasperação com grande agastamento, um estado de espírito que reflete o dissabor. A amargura produzida pelo absinto, meus irmãos, faz a pessoa desgostar de tudo, com falta de alegria,
e sem nenhum prazer de viver, mas possuída por uma inquietação que lhe gera ódio, e ela se torna cheia de contrariedade, nada lhe agrada. O absinto produz a amargura que torna o ser desagradado ao extremo, num estado de espírito que só tem pesar, tristeza, e ele fica antipático, sem amor, cheio de desafeto, num estado de amargura que faz a pessoa sempre se sentir ofendida por tudo e melindrosa até demais. O absinto que produz a amargura traz um sofrimento arraigado de dor e de ressentimento constante. Lá na frente a gente vai falar de ressentimento. A amargura, meus irmãos, é um comportamento indelicado, inconveniente. Torna as pessoas sem discrição, sem cortesia, mal educadas, grossas, estúpidas, soberbas, arrogantes, presunçosas, altivas, cheias de sentimentos desagradáveis causados por qualquer tipo de ofensa ou desconsideração, descontentamento e desagrado. E assim, a pessoa se torna por demais melindrosa e constantemente tem seus ânimos alterados, e o mau humor parece que não se aparta do seu ser. O absinto produz nas pessoas uma amargura intensa, deixando elas desinteligentes, burras, sem entendimento, por causa do desacordo entre pontos de vista, o que gera e traz com ela a hostilidade, a malquerência, o aborrecimento e as inimizades, porque é uma soberba e uma altivez constante, que por nada a pessoa se levanta. O absinto que gera amargura faz as pessoas trazerem consigo a depressão, tornando-as pessoas impulsivas em seus atos, muitas vezes da violência contra os outros, a violência contra si mesmo, até o suicídio, pois em nada ela se valoriza. A amargura gerada pelo absinto é a maior causa da depressão na humanidade. E isso o psicólogo não explica, os psicanalistas não explicam, os neurocientistas não explicam, os estudiosos da ciência não têm essa capacidade, não porque são incapazes, mas porque para eles o evangelho não vale nada. Jesus não vale nada. E eles nunca vão conseguir explicar a ciência divina, porque eles não sabem os espíritos que atacam as pessoas. Quando eu digo que o absinto que opera a raiz e a amargura é a maior causa da depressão entre a humanidade, e que nenhum médico conseguirá desvendar essa realidade, não falo por vaidade. Falo por consciência do conhecimento. Porque a amargura, meu irmão, produz um sabor amargo, desagradável, como o fel. Uma tristeza cheia de dor, que faz o ser humano áspero, cruel, intransigente, severo, duro, cheio de mágoa, ódio, ira, desgostoso, ríspido, rude, grosseiro, cheio de ressentimentos. Sabe, meus irmãos,
É com muito pesar que eu falo dessa realidade. E quero que você, no nome de Jesus, possa compreender o que eu tenho para te falar. O ressentimento torna as pessoas ressentidas por qualquer situação. Porque o ressentimento é o fruto que começa a apodrecer a alma, o espírito e o sentimento das pessoas. O indivíduo que se ressente, o tempo inteiro ele está magoado, abalado, e se ressente com facilidade. Porque o objetivo desse espírito é fazer com que a pessoa guarde uma mágoa que nunca acaba, é uma ofensa de um mal que ela recebeu, e ele gerou o rancor. E desse rancor, a pessoa torna a sentir tudo de novo, e sentir muito, como uma ofensa, uma mágoa e um melindre que faz a pessoa se tornar fria, calculista, com o ódio à flor da pele e os olhos como que morto, pronto para atacar sem piedade. Porque ela está possuída pelos efeitos de um sentimento que não foi reparado, não foi tratado, e tornou a pessoa morta, em desespero interior, estimulada assim com dor e ressentimento. Então eu quero que você pare para pensar o que é que tudo isso vai levar as pessoas daqui uns dias. Quando a realidade de tudo que está acontecendo ainda vier à tona,